Disney lá, removendo ele lá, para remover as manilhas. Porque as manilhas não vai aguentar, não vai quebrar tudo. Não, daí também tá arrancando. Tá? Ah, tá. Quebrando? Nossa, quebrou, né? É, porque tem que ter o... Tem que ter um gancho para não quebrar muito, né? Construindo ponte aí nesse estado. E aí, seu Zoto, bom? Beleza. Quantos anos o senhor tem? 65,5. Quantos anos de estrada? Quase 32. O senhor começou em qual empresa? Comecei em prefeitura de Caiapônia. Ah. Depois fui para o Crisa. Trabalhou muito tempo no Crisa? 9 anos. É, o Crisa, para quem não conhece, era o departamento de conserva das regionais, né, do estado de Goiás antigamente. Exato. O senhor fazia função de encarregado de obra de arte? Comecei como pedreiro, depois tornei encarregado de obra de arte. Fez muito bueiro, muita ponte nessas regiões, né? Muita ponte. Ponte de madeira. Isso, pré-moldados. Pré-moldados. O que o senhor fala para quem está querendo entrar nessa função agora? Que o senhor... Uma coisa boa. Coisa primeira boa. Coisa, tem que gostar. É tudo que a pessoa vai fazer, tem que gostar. O senhor gosta do trecho? Gosto do trecho, é um... Nasci na estrada e vivo na estrada e gosto. Isso aí é da época que o cara acampava na beira da estrada, né? Que o consórcio acampava, fazia os alojamentos. Ficávamos muitas das vezes 20 quilômetros da rua, mas um barraco na beira do córrego. Levava o cozinheiro, tudo. Fazia comida. Foi muito boa. Hoje não. Era bom? Muito bom. Hoje não pode fazer isso não mais, pode, né? Não pode mais. Os sindicatos não permitem, a lei não permite. É. O senhor está perto de aposentar já? Já dei entrada, só falta o INSS conscientizar, né?